Já tá? É um grande prazer para mim estar aqui ao lado de uma mestra da literatura e uma pessoa que eu já conheci pela televisão e hoje está tendo prazer, mesmo que é um repórter por um dia, fazer essa entrevista aqui. E eu gostaria que conhecê-la mais um pouquinho e que você falasse um pouquinho o que, que significa estar aqui com a gente. Ah, eu estou muito contente de estar aqui, eu gosto muito de Minas. Dentro de Minas, as cidades históricas em geral, eu gosto muito. Já vim várias vezes a São João, gosto muito. Então essa é uma primeira coisa que tem a ver com o lugar, né? Além disso, o Felite em si, um festival literário, ainda mais tão bem organizado como esse, é uma coisa importante, é importante para a cidade, para a região toda. É uma sinalização que se faz para a sociedade de que a literatura é uma coisa que tem valor e que então merece ser respeitada. Eu também estou gostando muito porque é a quarta edição do Felite e os outros três homenageados nas outras vezes são três escritores, três artistas que eu admiro muitíssimo, que eu gosto muito, que são dois poetas, o Ferreira Goulart e o Chico Alvim, e o Ariano Suassuna, que é esse ícone da cultura brasileira, romancista, teatrólogo, enfim, pensador de tudo. Então, eu estar assim em companhia deles, porque eu vim em seguida na fila, eu acho ótimo. Estou muito alegre e muito honrada. Imagina nós, o público, como apreciadores da arte, como é que nós sentimos também? É uma emoção muito grande. Claro, claro que é. E esse público tem vindo, tem participado, dos debates, feito perguntas. Ontem eu tive encontro com crianças, tive encontro com adolescentes, inclusive adolescentes de um projeto que fizeram um livro com textos deles, desenhos deles bordados, uma opção de coisa baseados na minha obra, quer dizer, baseados não, inspirados na minha obra. Eles saíram e criaram por eles mesmo. Muito bonito. E como é que sente uma escritora ao ela ver? Eu sei que na sua carreira, que já soma vários janeiros, digamos assim, que já foi premiada por diversas vezes, está hoje em São João del Rei, mais uma vez, nesse espaço, ao ver as crianças aqui de São João, também chega a dar um frio na espinha de emoção? Não, não dá frio na espinha, não. Dá um calor no coração. Eu falei frio de que a Fernanda Montenegro sempre fala da estreia como um frio. Mas aí é a hora do frio. Mas aí eu referi à emoção, é muito bom. Para mim, não é tanto assim. Porque o frio tem um pouco a ver com aquela tensão antes de entrar no palco, não sei o quê. Isso eu não tenho, não. Me sinto muito à vontade com eles. Mas eu fico emocionada, às vezes, com perguntas, com coisas que eles dizem. O pintor fala que cada quadro é seu filho. Para o escritor também é assim? Também, cada livro é um filho. Tanto que muitas vezes perguntam, qual é o seu livro preferido, qual que você gostou mais? Não dá para dizer, porque a gente, para cada um, está inteiro ali, né? Estou surpreso aqui ao estar prestigiando mais um Felite, esse grande momento cultural. E quem eu acabo de encontrar aqui? O meu querido amigo Zé Antônio. Tudo bom, Vanguinho? Tudo bem, você aqui fazendo um papel como repórter, entrevistando, eu estou me sentindo emocionado. Gostaria que você falasse para a gente como é que é a sua participação aqui no quarto Felite. Olha, Vangui, eu, a professora Sônia Haddad e também o professor Rogério, nós somos oficineiros, né? Nós trabalhamos aqui com a formação de pequenos escritores e principalmente com a formação de leitores nessa faixa etária dos adolescentes que participaram com a gente entre mais ou menos 11, 16 anos, 12, 13, 14, né? 16 anos que participaram com a gente. E então a gente trabalha a formação deles como leitores e também como escritores, desenvolvendo bem o seu lado crítico, estético, poético, né? Desse trabalho artesanal com a escrita. Essa feira, com a sua participação aqui, ela só tem a ganhar, não é mesmo? E a nós só temos a ganhar, e principalmente com essa vinda dessa, já o quarto Felite, e com a vinda desse nome, com a Ana Maria Machado, né, que é um nome fundamental na literatura brasileira contemporânea. O primeiro Felite nós tivemos aqui o Ferreira Goulart, o segundo Ariano Suassuna, o terceiro Chico Alvim e agora Ana Maria Machado. A primeira vez que o Felite tem como elemento temático uma escritora, né? Um nome feminino.
E Ana Maria Machado é uma presença, Wang, importantíssima na literatura brasileira, não só naquela escrita voltada para um público mais maduro, mais adulto, como também a escrita voltada para criança e para a literatura infanto-juvenil. É uma autora que venceu recentemente também o prêmio Hans Christian Andersen, que corresponde à literatura infanto-juvenil ao prêmio Nobel da literatura infanto-juvenil, e foi uma brasileira que ganhou, né, pelo conjunto da obra. Então é uma presença importantíssima, autora de vários clássicos da literatura infanto-juvenil no campo intelectual brasileiro, com suas obras traduzidas para mais de 17 línguas, tá? Então é mais de 17 países, então é uma presença, um ganho para o Felite. O que que fez com que você viesse a São João, que é a sua terra natal, para realizar um festival tão importante como tu? Pois é, como você disse, eu nasci em São João del Rei, então, e mudei com 17, 18 anos para Belo Horizonte, onde eu resido, né? Mas sempre fica aquelas raízes, né? Aquelas raízes sempre ficam na sua terra natal, né? Na sua cidade natal, né? E eu comecei a pensar em realizar um evento literário em São João del Rei, porque São João del Rei tem toda uma tradição cultural, né? Nós temos duas orquestras bicentenárias, tem todo um casario colonial, nós temos toda uma cultura voltada para isso, inclusive nós temos grandes poetas do século XIX, do século XVIII, né? Temos o primeiro jornal, a primeira biblioteca pública municipal, estadual, que é hoje é a Biblioteca Municipal de São João del Rei. Então por que não realizar um festival de literatura numa cidade onde que respira cultura, né? E como é que você está vendo também pelo quarto festival? Como é que está a expectativa, o público? Como que está sendo? Olha, realizar um festival de literatura sempre é um grande desafio, né? Por quê? Porque nós estamos trabalhando com a cultura. E cultura hoje é remar contra a corrente no Brasil, né? Então, qual que é o nosso grande desafio? É justamente sensibilizar a população com relação ao livro, com relação à importância de se ler, entendeu? E isso é um processo que vai acontecendo lentamente na cidade, né? Nós já estamos no quarto Felite, então nós estamos tendo um grande movimento de público, de visitantes ao evento, tá? Nós temos mesas redondas, um café literário, um bar do Felite, nós temos um espaço criança, um espaço multiuso com uma exposição fantástica que é a prosa de Otto Lara Rezende, que é um autor são-joanense, né, que jornalista, cronista, reconhecido no Brasil todo, né, pelo seu trabalho, né. Nós temos também uma oficinas e quando termina o festival, tá? Nós temos uma oficina de desdobramento, que é a de produção literária infanto-juvenil, de fomento à leitura e de formação de jovens autores. Tá? Dentro do festival nós temos ainda uma feira de livros, né, para justamente a pessoa que não é leitora chegue, vê um livro, tenha vontade de pegá-lo e tenha vontade de lê-lo. Sabe? E quem já lê tem todo um universo aí para poder explorar. Thank you.